You'll back me up, right? Meu. E ele vai safar e eu vou ficar na Dead Zone. Queres ver? Safei-me também. Ai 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 ai. Ah, capa, 5C. É só uma peça feita dessas armas. Não entendo. Não. Sério? Estas merdas é que um gajo havia de conseguir gravar aqui. Foda-se. Eu acho que estou a gravar isto. Foda-se. Eu mesmo a desviar-me da área e tu fizeste spawn. Spawn, pão. Que fixe, não, foi. Não achaste piada nenhuma, com certeza.